Gente, é com muito prazer trazemos aqui para fazer essa abertura, como complemento da abertura do 12º Simpósio Internacional de Musicologia, professor, doutor, violonista, conhecido nacionalmente e internacionalmente, Eduardo Meirinhos. Passo a palavra para você, professor. Eu vou começar com um pouco de som, eu falo já já. Então tá bom. Muito bom dia a todas as pessoas aqui presentes. É um momento de uma extrema celebração. Eu tenho comentado durante esse semestre que somente em momentos como esse e durante esse semestre que a gente entende e percebe o nosso retorno à presencialidade. O quão importante é estarmos juntos em eventos como este, que tem uma abrangência, uma importância muito grande para a Escola de Música e Artes Cênicas, para a Universidade Federal de Goiás, conseguir uma notoriedade já no país inteiro e agora sim seja, agora não, já de algum tempo, sim seja internacionalmente, agregando e congregando músicos, musicólogos, investigadores, pensadores da música e da arte como um todo.
E eu queria agradecer especialmente a professora Ana Guiomar, que tão gentilmente me convidou neste, exatamente para a abertura, né? E no primeiro momento eu fiquei muito lisonjeado, mas depois de me sentir lisonjeado, eu comecei a ficar preocupado. Tamanha é a importância, né, e a responsabilidade que foi colocada nas minhas mãos de um evento tão importante como esse, né? E eu cumprimento a toda essa gama de professores que sinergicamente trabalham pela arte e pela reflexão sobre arte. Eu ia dizer no Brasil, não no mundo, né? A professora Ana Guiomar, junto com a professora Magda, que sempre conjuntamente trabalharam, assim, encabeçaram esse movimento, o professor Roberto Valdo, a professora Giovanna, a professora Flávia, a professora Consuelo, a professora Maria Lúcia, né, e todos esses, esse apoio técnico que a gente recebe dos nossos técnicos da Escola de Música e Artes Cênicas. Eu tive o privilégio de tocar aqui na igreja, ou tocar na casa de Cora, e esse é a primeira vez que eu toco nesse espaço aqui. E eu agradeço extremamente à cidade de Goiás por me receber mais uma vez de uma maneira tão gentil, tão carinhosa e tão empática como sempre o fez. Bem, a professora Ana Guiomar, ela faz assim: Eduardo, você vai tocar na abertura do simpósio. Eu respondo assim: tá. Aí passa dois dias, assim, me dá o programa, vai ser um recital palestra. E aí que eu me vi em palcos de aranha. Bom, eu vou falar sobre o quê? Eu preciso de uma ideia para fazer um recital palestra, né? E para mim é sempre um pouco difícil, né, assim, mudar os papéis, estar tocando, estar falando, né? Porque são hemisférios diferentes que interagem, e saltar de um para outro é um pouco difícil. Mas eu olhei para o meu repertório e entendi uma primeira ideia. Eu pensei, bom, o que eu gostaria de tocar dessa vez? Bom, eu gostaria de tocar Villa-Lobos. Eu sempre toco Villa-Lobos, que é uma maneira de eu me sentir em casa, né, ao iniciar um recital. Me deu vontade de reviver uma peça que eu gravei alguns anos atrás, acho que 2017, A Passionata, de Ronaldo Miranda, né? E vou estrear algumas peças de um compositor que eu tenho muito prazer em tocar também, que é Roland Jens, né? E essa ideia a gente percebe que todos esses músicos, eles procedem uma junção de diferentes elementos, estilos, né, e usam de ferramentas diferentes para, né, nessa união. Villa-Lobos, nós sabemos que não precisa falar muito de Villa-Lobos, né, nesse amalgamento de tantas vertentes, seja as vertentes europeias, no impressionismo europeu, de Fauré, Debussy, de Ravel, né, seja no primitivismo que trouxe da música de Stravinsky em 1923, quando ele esteve pela primeira vez em Paris. Ele ficou assim, extasiado ao ouvir a Sagração da Primavera, e trouxe isso e aculturou isso, né, na nossa tópica, vamos dizer assim, na tópica indígena. Choros número 3 é um exemplo disso. E a música urbana do Rio de Janeiro, a música folclórica, a música africana. Quer dizer, ele consegue fazer uma junção de todos esses elementos, onde você frequentemente não identifica exatamente qual é o elemento. Ah, não, aqui tem uma síncopa. Ah, não, aqui você não identifica o elemento, mas quando você ouve, soa muito brasileiro. E assim são os estudos de Villa-Lobos que eu escolhi aqui, alguns deles, para tocar para vocês. Eu acabei de tocar o estudo número 4. Eu gosto muito dele, porque ele tem uma carga de dramaticidade muito grande, né? Na melodia, essas terças que vão se estendendo para quartas, depois para trítonos, né? Os movimentos melódicos com todos esses elementos idiomáticos do instrumento. E ao lado das inovações harmônicas que ele traz aí, né? Porque a gente costuma falar assim: ah, bossa nova, todo mundo fala João Gilberto. Aí alguém que fala assim, como eu já disse várias vezes: peraí, bossa nova, garoto, né? Garoto, ele tem as harmonias da bossa nova. Assim. Quando eu ouço esse estudo número 4, eu falo: não, Villa-Lobos. Mais uma vez, ele anunciou o tipo de acorde, obviamente não na atmosfera com que a gente ouve a bossa nova, mas os elementos harmônicos estão ali presentes.
Esses estudos ele compôs entre 1924 e 1920. Bom, na verdade 28, mas tem uma fair copy, uma cópia passada a limpo, de 1929. Eu tive o privilégio de trabalhar com os estudos, com os manuscritos autógrafos de Villa-Lobos, né? Alguns manuscritos que foram doados ao Museu Villa-Lobos em dezembro de 1985, depois da partida da Mindinha, que era a diretora do Museu Villa-Lobos, né? Que estavam assim, com a família Guimarães, que é a família da primeira esposa do Villa-Lobos, da Lucila Guimarães. Foram doados, então, ao Museu Villa-Lobos, que é assim, os primeiros rabiscos. E é muito interessante, porque ao mesmo tempo que ele rabisca notas, ele escreve um endereço no meio, o endereço do Segovia, aí continua escrevendo música, umas coisas inteiras. Da pessoa que ele recebeu um telefonema ou qualquer coisa. Tivesse celular à época, ele teria tido celular, anotou o endereço ali na partitura mesmo e continua escrevendo. Essas curiosidades muito grandes. Mas ele escreveu na década de 20, uma década muito importante, da escrita de Villa-Lobos ou da música de Villa-Lobos, que foi o momento que ele escreveu os choros. Que começa com o choros número 1, né? se fala sempre no plural, choros número 1, choros número 2, né? Choros número 1 para violão solo, e depois número 2 que é para clarineta e fagote, número 3 para coro misto, aí vai. Aí, no 5 ele coloca a alma brasileira. É? E vai escalando um experimentalismo muito grande, até chegar em Rasgo o Coração, que é para cor, misto e orquestra. Não é? Coisa de 14 choros, uma obra monumental de 14 choros na época, nessa década de 20. Se nós pegar, é muito difícil a gente dividir as fases de Villa-Lobos, porque a gente chega à conclusão, como Ero Taraste disse, em vez de diferentes fases que se situam numa sucessão contínua do tempo, em Villa-Lobos os diferentes estilos estão sincronicamente presentes nas mesmas épocas. Então, em 1917, ele escreve Sexteto Místico. Aí, em 1940, ele escreve os prelúdios para Villa-Lobos, para violão, né? Quer dizer, ele tem uma abordagem mais tradicionalista, ou mesmo as Baquianas Brasileiras, que ele escreve entre 1930 e 1945. É muito difícil. Mas o nosso querido Ricardo Tacuchin, ele conseguiu assim dividir essas fases de uma maneira que eu entendo que é muito mais coerente. Uma primeira fase que ele chama de formação, vai até 1919. Uma segunda fase que ele chama de vanguarda modernista dos choros. Eu sei que a gente vai discutir o termo vanguarda, aí tem uma discussão que a gente fica aqui, passa a noite inteira aqui discutindo. Mas assim ele chamou. E depois, uma fase de maturidade, que é a fase das Baquianas, 1930 e 1945. E a parte de 45 até 59, a fase do universalismo, quando ele aceita músicas, escreve por encomenda, ele escreve de uma maneira, ele escreve de qualquer maneira, o que dá vontade, o que ele pede que escreva. Né? Isso muito vinculado também a um tratamento de saúde muito importante, muito caro que ele tinha que fazer, que começou em 1948, motivo pelo qual também ele nos deixou em 1959. E ele escreveu esses estudos exatamente quando ele escreveu os choros. Né? E esses estudos, eles marcaram uma página única, não somente na história do violão brasileiro, mas na história do violão universal. À medida que eles acrescentaram elementos técnicos, musicais, violonísticos. O Villa-Lobos tem uma capacidade muito grande de trabalhar com a inteligência do instrumento. Ele brinca com as características do instrumento. Assim como para piano, às vezes ele fala, não, agora vou tocar só nas teclas pretas. Agora só nas teclas brancas. No violão, ele faz com que coisas conceitualmente, musicalmente simples, quando você olha no papel, é muito simples. Quando você ouve no instrumento, soa grandioso, soa único e soa assim intransferível. Né? É impossível a gente transcrever com a mesma propriedade. Pode até ficar bonito, mas ficará bonito dentro de um idiomatismo do instrumento para o qual ele foi transposto. Eu já vi assim os prelúdios para violão no piano. Soa bonito? Soa. Mas não soa orgânico e visceral como ele soa no violão. E assim as peças escritas para outros instrumentos, para o piano, para o fagote. Né? Eu vou tocar agora mais três estudos de Villa-Lobos. Estudos número 8, número 11 e número 12.
Número 8 é muito interessante, tem uma pequena introdução muito sombria, misteriosa. E esses estudos eu toco eles segundo o manuscrito. Né? Assim, ao conviver muito com a professora Ana Guiomar e com a professora Magda, eu me adaptei à convivência com os ácaros. Então agora eu só uso manuscritos e coisas antigas. Eu não compro mais partitura, o que tem de mais velho. E assim eu passei por apuros, professoras, porque ao pegar a caligrafia como de Rara da Mesniatria ou de Guerra Peixe, eu tive que compor junto, porque eu não sabia que nota que era também a dificuldade da caligrafia dela. Mas eu trabalhei com os manuscritos de Paris em 1928 para tocar esses estudos aqui, a exceção do número 11, que aí eu escolhi a edição da Max Schick, porque entendi que, excepcionalmente, nesse manuscrito de 1928, de Paris, 1928, está um pouquinho prolixo, né? Assim, o número 11. Mas é uma questão muito pessoal. Todos os outros estudos eu toco segundo esse manuscrito. Que nesse manuscrito, o Villa-Lobos, ele não foi que ele copiou, porque eu brinco sempre que ele era incapaz de copiar. Ele começava a copiar algo e ele saía compondo, saía modificando, ele não se segurava. E assim foi que esse manuscrito de Paris, 1928, ele recompôs o estudo dando caráter diferente. Então, esse estudo número 8, por exemplo, tem na edição, não tem tercinas na introdução, começa um andamento muito mais rápido, uma coisa assim. Aí no manuscrito tem misterieux. Trélia bien chanté, profundo, muito cantado, misterioso, em tercinas, e glissamos. Uma outra atmosfera. Nessa introdução, a gente ouve os glissamos, não dá muita importância ao baixo. E é aqui que está meu problema. O baixo, na introdução, ele apresenta a melodia. Que depois, no que seria a parte A, ele passa a melodia para o soprano e põe uma outra roupagem, como se acendesse a luz. Uma outra atmosfera. Né? Então, é um estudo que, quando a gente percebe essas nuances, ele se torna muito, muito especial. O estudo número 11 é um estudo extremamente inovador. Ele começa com eu ouço muito violoncelo. Quando eu apresento, vocês percebem que eu adianto um pouco baixo e atraso ligeiramente a melodia, porque o arco ele tem um certo atraso. Né? O violão a gente faz um, dois, três, um. O arco é um, dois, três, um. Tem um certo delay. Então eu ponho um certo delay. Dando essa atmosfera de arco, né? E ele responde essa melodia de um jeito assim, que se você olhar, ele usa uníssonos e oitavas nas vozes centrais e nas cordas extremas, os mis, ele deixa como corda, nota pedal. É uma ideia mais simples do mundo, né? Uníssono. Isso soa assim. Soa outra coisa completamente grandiosa e com caráter completamente diferente. Né? E se a gente olha a partitura, tem isso aqui. Tudo mi, todo mi. Mi com res mi. Você olha a partitura, isso é um trêmulo, né? Aquele monte de mi. Não, mas é um trêmulo que você toca em forma de arpejo. Mas quando ele soa, né? E o instrumento é um violão naturalmente desafinado, né? Porque se eu afino aqui, eu desafino aqui, se eu afino aqui, eu desafino aqui, então eu tenho que deixar ligeiramente desafinado nas regiões para que não esteja muito desafinado em uma determinada região, né? Dada a altura das cordas. Então existe naturalmente uma certa desafinação nesses uníssonos e oitavas, que é natural do instrumento. Se eu afinar perfeitamente aqui, quando eu for tocar aqui ou aqui, aí vai estar desafinado. Está muito desafinado.
Então a gente deixa ligeiramente desafinado. Como isso ocorre? Lembra muito alguns conjuntos, grupos de música nordestina. Né? Que tem aqui a rabeca tem uma desafinação natural que a gente acostuma e fica uma coisa idiomática. Então a gente vê que num pequeno ponto ele descarrega isso, que isso aqui, tocar isso aqui em outro instrumento não vai funcionar. Só pode ser no violão. Então essa inteligência de Villa-Lobos ao trabalhar com o que eu chamo da inteligência do instrumento para o qual ele está compondo. E por fim, em Villa-Lobos eu vou tocar o estudo número 12, que é assim, também o professor Roberto Valdo é assim, as pessoas amam ou odeiam. A gente estava falando hoje do perfume, da essência de vetiver, né? Ame ou odeie. Esse estudo número 12 é ame ou odeie, porque a ideia dele é trabalhar com os recursos naturais do instrumento da forma mais simples possível, que são os paralelismos horizontais. Ele pega uma disposição e vai correndo. E paralelismos vertical. Ele fica brincando com essas coisas. Né? E ele trabalha o estudo inteiro em cima disso. Mas as pessoas, mas é só isso? Não, é tudo isso. É tudo isso, porque ele consegue, dentro desses recursos mais simples, criar uma atmosfera de instabilidade, de convulsão, de agitação, muito, muito grande. Né? O que nos assim, surpreende pela simplicidade da ideia, ao mesmo tempo pelo resultado que ele consegue. Então eu vou tocar estudos número 8, 11 e 12. Thank you.
Coisas de violonista, a gente precisa, esse movimento nos baixos gasta um pouquinho a unha, então eu não posso estudar muito no instrumento, porque a unha vai embora. Cada vez que eu toco, eu preciso dar uma ajeitadinha aqui. A próxima peça que eu vou tocar chama-se Appassionata, do nosso compositor Ronaldo Miranda, que há poucas semanas atrás completou 75 anos. Né? E eu tive o privilégio de gravar essa sonata em 2017, né? E eu toquei para o Ronaldo Miranda, tive o privilégio de tocar para ele também. Essa sonata é uma Appassionata, ela se refere naturalmente a Appassionata de Beethoven no título, mas somente no título, mais nada. Não tem mais nada da Appassionata de Beethoven. Né? É como se ele tivesse dialogado um pouquinho com Beethoven fazendo uma Appassionata brasileira. Né? E eu fiquei, a primeira vez que eu ouvi, eu fiquei surpreso, extasiado. Primeiro pela complexidade técnica da peça. Né? Comecei a ouvir uma instabilidade tonal muito grande. Parece que está em Lá menor, mas ele não resolve nunca, não cadencia nunca. Foi aí que eu comecei a perceber algumas particularidades da construção musical. As escalas são escalas octatônicas, né? Tom, semitom, tom, semitom. Isso ocasiona uma harmonia também muito peculiar, uma harmonia quartal, né? Que ao invés de termos uma sobreposição de terças, como é da harmonia nossa tradicional e diatônica, né? Assim, são sobreposições de qualquer intervalo menos de terça, aí não resolve nunca ficar aquela coisa. E vocês vão ver que o Ronaldo Miranda nessa peça, ele só anuncia lá no último acorde da peça toda. Né? Mas é uma forma sonata, uma forma sonata tem um movimento único, mas é, o que salta a percepção da gente é o fato de como ele fez o uso da forma sonata. Eu tive um orientando em mestrado fabuloso, o nome dele é Marlo Peruzzolo, ele agora é doutor pela Universidade Nova de Lisboa. E dá aula, né, no Rio Grande do Sul, acho que em Passo Fundo, uma universidade. Eu tive o privilégio de ser o orientador dele e ele comprou a ideia de trabalhar com essa sonata. Né? Trabalhar, tem uma dissertação belíssima dessa sonata. Né? E a história dessa sonata, da Appassionata, é assim, ele escreveu, o Ronaldo Miranda escreveu em 1984, deu para o Turíbio Santos, né? Assim, Turíbio Santos começou a estudar e começou a trabalhar a peça, mas a peça de fato muito difícil. Né? E aí o Turíbio chegou a colocar no programa, chegou lá e falou, desculpa, eu não vou tocar isso aí, não dá. É uma peça muito difícil, é antiviolonístico, é intocável. E aí o Ronaldo Miranda deu nas mãos do Fábio Zanon,
E o Fabiano falou, olha, é possível desde que a gente inverta acordes, mude alguns acordes, faça algumas modificações. E o Fabiano fez uma lição muito sábia, muito interessante. É claro que por culpa da Ana Guiomar e da professora Magda, nós fomos atrás dos manuscritos, é claro. A edição não tinha ácaro, né, professora Magda? E trabalhamos em cima da partitura e eu sou muito fiel aos manuscritos, senão a edição do Fabiano, que é uma edição muito interessante, muito sábia. Né, alguns pontos, alguns harmônicos ali, eu peguei a ideia do Fábio, sim. E essa dissertação, ela destrinchou essa sonata. E tem algumas passagens interessantes, porque nós, o compositor está aí, fizemos a análise, o Marlo fez a análise, eu acompanhei, né, e uma entrevista com Ronaldo Miranda, que foi muito gentil, muito solícito nessa entrevista, mas tem algumas partes curiosas da entrevista. Né? Aí o Marlo fala assim, que nós elaboramos as questões, né? Aí o Marco, pois então, maestro, como é que foi? Olha aqui as escalas octatônicas. Mas não, diz o Ronaldo. Aí não tem escala octatônica nenhuma. Não tem, maestro. Não tem. Tem aqui, ó, isso aqui. Olha aqui, ó. Tom, você... Aí ele falou, tem. Só que eu fui pela sonoridade, porque eu escrevi em 1984, eu só vim a estudar a escala octatônica em 1992. Então eu compus a peça usando a escala octatônica antes de saber o que estava fazendo, que é uma curiosidade muito, muito interessante. Não só a entrevista, como também, é claro, na defesa de dissertação de mestrado da Appassionata, nós convidamos Ronaldo Miranda, né, que fez algumas críticas muito sensatas e os elogios também muito carinhosos. Hã? Ele fala isso? Olha, isso eu não sabia. Agora já está no meu discurso. É por isso que eu estou. Né? Já agradeci a ele diversas vezes. Eu toquei para ele na época que eu gravei. E eu não lembro que ano que foi. Mas ele tem lá um CD. Eu tive o privilégio dele gostar bastante. Bem, eu, na verdade, faço um roteiro enorme aqui e eu faço só o roteiro e não leio nada do roteiro. Porque eu tenho a impressão que não vou ter o que falar e aí eu não falo o que está no roteiro. Mas o que tem de muito interessante é que o tratamento da forma sonata. No primeiro tema, ele propõe, assim, vamos dizer, a música universal. Ou talvez música europeia fosse... o melhor termo, né? Onde ele usa escalas octatônicas, muitos cromatismos, harmonias quartais, né? E todo esse mundo europeu da época que ele estava vivendo, que ele escreveu muita música atonal antes disso também, né? E mesmo depois disso, mesmo depois de 1984. E o segundo tema, ele é completamente diferente, ele é todo melodioso, com muitas flutuações de agógica, né? E de um brasileirismo assim muito contagiante. Né? Só o comecinho assim do primeiro tema, ele começa assim. Essa coisa de estabilidade tonal. Entra o segundo tema. Ele brinca com essas duas atmosferas. É o tratamento que ele deu à forma sonata, na visão dele, né, nessa peça. Né? Ele fala assim, olha, está aqui o que eu aprendi da música assim chamada universal, da música ocidental, né? E está aqui o país onde eu vivo, onde eu nasci. E essa é a ideia interessante, que difere muito do Villa-Lobos que eu acabei de tocar. Ele une as duas coisas usando uma forma europeia, mas de um jeito todo brasileiro. Essa peça, sim, é a peça que eu brinco, que eu me odeio, porque é uma peça bastante difícil, né? Mas eu não consigo deixar de tocá-la, porque eu tenho uma relação de afetividade muito grande com essa peça. E assim, rapidamente aqui, um trechinho do que o Marlo e eu escrevemos num artigo,
Os resultados das análises do tratamento harmônico do primeiro tema demonstram sua forte ligação com a tradição musical ocidental. As harmonias octatônicas, entremeadas de cromatismos, geram acordes elaborados a partir da sobreposição de intervalos que não os de terça. O acorde quartal octatônico, que consiste em um arquétipo harmônico formado pela sobreposição de intervalos de trítono mais quarta justa, isso é muito recorrente na música dele. É usado como uma constância harmônica octatônica da peça, pois faz presente na maior parte dos acordes do primeiro tema. Aí no segundo tema nós falamos das constâncias brasileiras, que são as dominantes individuais, esse melodismo modinheiro e que lembra muito de Bossa Nova, que por sua vez tem uma atmosfera muito chopiniana também, algumas melodias do Tom Jobim, tem isso, né? Então ele brinca com duas atmosferas, mundos completamente diferentes, opostos, e ele reúne isso aí numa única peça, Apassionata. Thank you.
Obrigado, gente. Eu peço desculpas, eu me desconcentrei por um instantezinho e foram tantas notas que se a gente sai por um momento, quando volta não está mais lá. Então teve esse momento, se o Ronaldo ouvir isso, o Ronaldo me perdoa, foi a primeira vez que aconteceu, não vai acontecer mais. Bem, eu vou tocar um compositor holandês, ele... 1955, ele nos deixou em 2016, eu tive o privilégio de conhecê-lo pessoalmente, e dentre as características, as qualidades desse grande compositor, ele nasceu na Tunísia, todo mundo pensa que ele é francês, porque depois ele viveu na França, foi professor do Conservatório de Paris. Ele tem uma capacidade muito especial em tirar da peça os elementos essenciais e exagerá-los em muitos momentos. É como, eu brinco assim, que é como se fosse um caricaturista musical, né? Um caricaturista, ele olha para uma pessoa e se por acaso a pessoa tem um nariz grande e adulto, o caricaturista vai lá e faz um nariz desse tamanho, tá? Mas você olha a caricatura e você reconhece a pessoa, apesar de todos esses exageros, essas coisas. Então, ele tem muito essa capacidade de retirar da peça a essência de alguns maneirismos composicionais, né? E recriar, de forma que se ouve a peça e diz assim, ah, eu conheço isso aí, mas ele não está citando nenhuma outra peça, né?
Ele está só usando dos processos composicionais, dos maneirismos composicionais daquela peça. Né? Ela fala, ah, então ele está só imitando. Na verdade, ele imita assim, mas a questão é que ele imita com muito talento. E é gostoso tocar. Né? Eu pus exatamente como contraponto, porque dentro da complexidade composicional e técnico de uma peça como a Passionata, agora vem também tecnicamente complexo, mas de uma comunicação um pouco mais direta. Eu vou tocar agora na sequência duas peças dele, depois eu toco uma outra, mas essas duas peças dele que é a valsa em Escaier e tango em Escaier. Esse Escaier, se escreve S-K-A-I com trema, eu acho que é Escaier no francês. Tá? Escaier é uma palavra usada para um produto que é um couro sintético. Acho que é o que a gente chama de napa, corinho. Né? Ou seja, não é couro, é um couro sintético. E quando ele fala, então, valsa em Escaier, tango em Escaier, ele fala assim, gente, isso aqui é uma valsa falsificada. Viu? Ele falou, isso aqui é um tango falsificado, isso é do Paraguai. Né? Ele mesmo assume, né? E é muito divertido tocar, porque na valsa em Escaier, ele propõe esses melodismos de valsa naturais da valsa, mas ele vai fazendo comentários no meio, choques de dinâmica, mudança de timbre, né? Algum glissando exagerado. Ele vai cutucando a melodia que pretensamente está dominando, perpassando a peça toda, mas a gente começa a se interessar pelas interferências dele nessa melodia principal. Né? E no tango ele faz a mesma coisa, porque o tango ele tem uma dramaticidade exagerada, natural. Né? A gente ouve o tango, tem aquela força dramática, aquele gesto. Assim, ele pega isso aí e brinca um pouquinho com isso aí também. Então, Roland Jens, valsa em Escaier e tango em Escaier. Estava comentando com a Ana Gilmar que é a primeira vez que eu vou tocar um tango numa igreja ou numa capela. Mas... Thank you.
Encerrando o recital, mais uma peça de Rolando Dias, também uma peça que eu tive o prazer de gravar, essa foi antes de 2007, ele escreveu uma peça chamada Libra Sonatina, uma sonata em três movimentos, né, e que ele na verdade é mais como se fosse uma suíte, ele chama de Libra Sonatina, mas uma suíte na mesma tonalidade, os três movimentos, Índia, Largo e Foco. Eu vou tocar o terceiro movimento aqui para vocês, o Foco, que é uma peça onde ele também une diversos maneirismos de linguagens diferentes, da guitarra elétrica, o bend, do baixo elétrico, que ele chama de slap, né? E também música brasileira, o Rola Dias ele é um apaixonado da música brasileira. Quando eu tive a oportunidade de conversar com ele, uma ocasião em San Antonio, no Texas, ele me disse que era apaixonado pela música brasileira, fez arranjo de bossa nova, Tristeza, por exemplo, e assim, e falou muito da música dos violonistas brasileiros, como um garoto, e falou muito do Paulo Belinato, que gostava muito do Paulo Belinato. Né? Então, o que a gente nota aqui é mais um desses momentos de junção de diferentes estilos, formando um todo único e diferente dos estilos, na verdade. Foco Rolandiense. Thank you.
Música.